muito grande, no meio da floresta amazônica. A região norte é periférica do Brasil. O povo amazonense tem a criatividade no seu sangue. É usar isso para gerar riqueza, para tirar as pessoas da pobreza e, principalmente, fazer de Manaus uma cidade cada vez melhor. Da formação de impacto social aqui em Manaus, eu vejo que é de extrema importância deixar acessível esse tipo de conhecimento que normalmente fica na região sudeste e sul do país. A educação pode mudar o mundo em seguida das pessoas por meio da empatia. Então, é isso. Floresta de oportunidades. Aqui nessa região, a gente sofre problemas gravíssimos aqui, de alta vulnerabilidade. Acho que a gente está num momento de crise ambiental. Eu acho que é importante trazer metodologias e formas da gente pensar soluções para os problemas complexos que a gente tem, aonde os problemas complexos estão acontecendo. Como capacitar as pessoas daqui, que têm muita inteligência, têm muito conhecimento, para ter mais técnicas para enfrentar esse desafio que eles estão aqui. Eu vim de uma comunidade pequena, uma comunidade ribeirinha, e eu sempre tive uma vontade de fazer mais pela minha comunidade, pela minha cidade, e nunca tive experiência, né, com trabalhos sociais, mas eu senti que o tempo estava passando e eu precisava entender mais sobre isso. Manaus tem, sem dúvida, um grande potencial de ser uma cidade de impacto, e eu tenho certeza que esse é, se não um pontapé, um bom direcionamento para isso. E tem sido uma jornada de descobertas, de esclarecimento, como eu consegui achar uma metodologia para entender o meu propósito. A gente consiga transmitir a mensagem com uma metodologia e que no fim a gente consiga não só causar o impacto, mas replicar esse impacto em outros locais. É uma população que entende a dor do outro, entende a dor de ser periférico e ainda por cima precisa gerar impacto, porque é assim que a gente consegue se comunicar. Realmente o desafio é gigante. Quanto mais gente daqui sendo capacitado, maior a transformação que a gente consegue fazer aqui.